Chegou o sabadão, então é dia de responder as perguntas dos membros do Sexto Round. E hoje vou responder uma das perguntas que mais recebo, tanto aqui no canal quanto lá no Instagram do Sexto Round, que é: por que diabos o UFC não faz mais torneios, GPs, Grand Prix, né? Como ficou muito popular no Pride no Japão e como Bellator e PFL fazem até hoje. Essas foram as perguntas do Igor Souza, que escreveu o seguinte, ó: fala, Renato, abraço, feliz pela oportunidade. Gostaria de saber sua opinião se o UFC tivesse um sistema de chaveamento e funcionasse como um torneio. Não seria mais emocionante? Fico com a impressão que seria muito competitivo ver grandes colisões de lutadores que se evitam. Teve também o Thales Nascimento, que escreveu uma coisa mais ou menos parecida, ó. Pergunta: sobre o sistema de GPs, o que o UFC teria a ganhar barra perder ao adotá-lo em moldes semelhantes ao que acontece no Bellator? Na minha opinião, é uma abordagem mais empolgante e meritocrática. Bom, para entender essa questão, a gente tem que voltar um pouco no tempo, mais especificamente para 1993, quando foi a primeira edição do Ultimate. Para quem não lembra, todo o marketing por trás dessa estreia, dessa grande novidade na grade televisiva, né, do pay-per-view nos Estados Unidos, era baseada no choque, né? No vale tudo, tudo pode acontecer, não há regras, entram dois e sai um. Tem alguns documentários que mostram que os próprios lutadores que faziam parte da experiência não sabiam muito bem no que haviam se metido. Era um cara do boxe, outro cara do judô, um do sumô, e quando o rapaz do savate deu um tiro de meta na cara do gordinho do sumô na primeira luta, e esse cara perdeu os dentes da frente, foi um grande choque. E comercialmente deu certo, né? O UFC 1 vendeu cerca de 90 mil pay-per-views e a palavra se espalhou. Mas com a palavra se espalhou também a controvérsia, as críticas, né? E logo apareceu o meio da política para tentar censurar. Em 1996, por exemplo, o senador republicano John McCain, que depois até concorreu à presidência, cunhou o termo rinha de galo humana e disse que faria de tudo para banir o UFC. Então, quando os irmãos Fertitta e o Dana White, através da empresa Zuffa, né, que significa luta em italiano, compraram a empresa em 2001, era um cenário de terra arrasada total, e por isso custou apenas 2 milhões de dólares. Vários governadores proibiam seus estados de receber os eventos, patrocinadores não queriam se envolver, até a única forma de aparecer o sistema pay-per-view havia fechado as portas para o UFC nas televisões a cabo e a satélite. Uma das frases mais famosas do Dana White, inclusive, é que quando eles compraram o Ultimate, pornografia pesada de todos os tipos poderia ser comprada à la carte no pay-per-view, mas a luta não. Então o primeiro esforço dos caras para criar uma liga esportiva aceita por um público mais amplo, como é a NBA, a NFL ou até um campeonato brasileiro, foi entender que o público que gostava de freak show, de barbárie, era apenas um pequeno nicho, e que se eles falassem para aquele público para sempre, eles jamais conseguiriam, primeiro, né, se livrar de todas as amarras burocráticas e, segundo, escalar o negócio para todos os países e todas as faixas etárias. Aí vieram os exames médicos, limitou-se a quantidade de lutas por noite, chegaram as categorias de peso, proibiram os golpes mais danosos, etc, etc. A intenção era empacotar, criar um produto mais moralizado, né, para ser aceito por um grupo mais amplo de pessoas, reconstruir as pontes, né, com os órgãos reguladores e também com o mercado americano. O caminho encontrado foi terceirizar a responsabilidade, o cuidado com a saúde e as regras também para as comissões atléticas do boxe, né, que são órgãos reguladores do Estado, né, são funcionários públicos. E aí, com essa chancela oficial, as portas foram se reabrindo. Então, algumas práticas que parte do público gostava muito, como tiro de meta, duas lutas na mesma noite, etc., acabaram sendo sacrificadas exatamente por esse motivo. É a estratégia para crescimento. Claro, as comissões atléticas só regulam o mercado americano, né, local lá para eles. Nada impede que um evento no Japão ou em qualquer outra parte do mundo fizesse tudo completamente diferente em relação a regras, tempo e etc. Só que aí em 2007 o UFC comprou o Pride, que era o outro grande evento do mundo, e também incorporou o WEC, com as categorias mais leves, e virou um leviatã, né, um monopólio. E aí o próximo passo para transformar o MMA num esporte global foi investir em lobby, né, em vários países, comissões atléticas, órgãos reguladores, para reforçar as regras unificadas e tornar uma coisa mais pasteurizada e que todo mundo adotasse as mesmas características. Hoje, nada impede que um evento na Ásia faça tudo diferente. Acontece que o UFC, tendo 80%, 90% do mercado, criou uma força, uma tradição muito grande, que os atletas já treinam todos para essas regras, né? As academias, a mesma coisa, e não querem, se o sonho é estar no UFC, não querem começar num lugar completamente diferente. O próprio público rejeita, né? Porque já está tão acostumado, virou um padrão, uma tradição, que se vê o passado sendo revisitado, considera como um passo atrás, uma coisa das cavernas e rejeita, né? E esses eventos acabam limitados a um pequeno nicho, não conseguem escalar e morrem. Até eventos como One FC e Rising, que têm diferenças claras, não são diferenças absurdas, que descaracterizam completamente as regras unificadas, né? São tão perto ali do modelo dominante. Bom, entendemos então por que o UFC matou o esquema com 2, 3 lutas na mesma noite, né? Para ficar uma coisa mais agradável para o público médio, mais politicamente correto para as massas e tal. Mas por que que o Dana White, por exemplo, não faz como o Bellator e a PFL, que fazem torneios, né, com uma luta por noite, e aí o esquema vai se arrastando pelo ano? Eu, por exemplo, gosto muito de torneios. O GP dos pesos pesados do Strikeforce foi uma das temporadas mais divertidas que já vi. Mas por que que o Dana White, com 650 lutadores contratados, não opta por esse caminho? E a resposta é bem clara. Esse modelo de GP, sem poder fazer mais de uma luta por noite, acaba te amarrando, te engessando. É uma coisa meio lenta e paquidérmica, que pode sofrer muitas influências externas e quebrar teu negócio. A PFL, por exemplo, que só faz temporada, só faz torneios, não teve MMA em 2020, porque ter perdido os 3, 4 meses ali iniciais da pandemia já quebrou completamente o calendário. Então o dono lá, o CEO, olhou para a situação e falou: meus amigos, só em 2021. E aí eles quase perderam todas as suas estrelas, porque virou uma revolução, uma rebelião. Os caras queriam rescisão de contrato para poder trabalhar. Eles tiveram, por exemplo, que liberar a Kyla Harrison, né, a número 1 da empresa, a judoca bicampeã olímpica, para lutar no Invicta FC e depois no Titan FC, para a menina não os processar. No Bellator, a mesma coisa. Tá rolando agora o GP dos Penas, que é muito dinâmico, divertido e tal. Mas olha o caso do Patrício Pitbull, que é duplo campeão, né? Peso pena e peso leve. Ele nocauteou o Michael Chandler em maio de 2019. Por causa do GP dos Penas e também por causa da pandemia, ele só vai poder defender o cinturão da categoria mais populosa, com o maior número de contratados, que é até 70 quilos, de repente, no final de 2021, ou seja, o cinturão ficará travado, parado, por 2 anos e meio. Isso porque o Patrício ainda está na semifinal do GP dos Penas. Teria que enfrentar o Emmanuel Sanches e, vencendo, tem que fazer a final com o AJ McKee, ou seja, mais 2 datas que serão todas em 2021. Se ele lutar isso tudo até o meio do ano, tem que fazer mais um camp para defender o cinturão dos leves no final do ano que vem. Sem contar que muitas vezes nos GPs tudo muda com um piscar de olhos. Qualquer Covid pode derrubar o favorito que todo mundo queria ver e botar uma luta que ninguém estava esperando. O próprio GP dos pesos pesados, a gente olhando agora, pô, legal, Daniel Cormier. Mas na época, Daniel Cormier era anônimo, ninguém sabia quem era. Era um wrestler unidimensional que apareceu ali do nada. Ele era um alternate, um reserva, que chegou no lugar de alguém que teve alguma lesão. Então qualquer lesão, qualquer problema com a balança, desfaz todos os planos, muda o chaveamento e tal. É bem difícil de controlar. E o Dana White é um cara que tem pavor de estar engessado, né? Ele prima pelo dinamismo. Ele quer personalizar sempre, tirar um cara daqui, botar dali, uma categoria diferente. Esse não é ranqueado, mas apareceu uma oportunidade e mexer da própria forma da cabeça dele e não ficar engessado num modelo que vai tomar um ano inteiro, todo o seu calendário. Por exemplo, recentemente o John Jones abriu mão do cinturão dos meio pesados, né? Vai tentar o dos pesos pesados. Poderia rolar um GP. Jan Blachowicz, Thiago Marreta, Glover Teixeira, Jiri Prochazka, pega os 8 melhores ali, faz quartas de final e fecha um ano inteiro de calendário. Mas vamos dizer que o John Jones bate no peso pesado e quer voltar, não se adaptou. Pronto, você não tem como inserir ele no meio, já está tudo chaveado. E se o Israel Adesanya vence o cinturão até 84 quilos, né, defende mais uma vez e quer tentar a sorte contra um campeão da categoria de cima. Não pode também, já tá tudo travado. Então o Dana White prefere ter a referência, o campeão, né, o culto ao cinturão e ao número 1 e não uma coisa sempre em progresso. E esse é um modelo muito mais parecido com o do boxe, né? Lembrando que o Dana White é um cara que vem do mundo do boxe. Mas isso quer dizer que o UFC nunca fez nem nunca fará torneios? Claro que não. Para determinar o primeiro campeão peso mosca, rolou um torneio nos moldes do Bellator e da PFL, vencido pelo Demetrius Johnson. Para determinar a primeira campeã peso palha também, fez um torneio através do The Ultimate Fighter, o reality show que coroou a Carla Esparza. E lá é como se fosse um GP antigo, né? Porque as meninas, apesar de serem lutas amadoras, né, apenas de 2 rounds, lutam a cada 2, 3 dias. Enfim, espero ter respondido as perguntas dos meus amigos aí, os membros do canal Thales e Igor. Se você quiser virar um membro do Sexto Round e participar dos quadros aqui comigo e com o Lucas Carrano também, e concorrer nesse mês de dezembro a 7 camisas do Sexto Round, ao boneco do John Jones, ao quadro da família Grace e também a luva do Brave CF, é só clicar no botão Seja Membro azulzinho aqui embaixo. Fechado? Vai aparecer aqui do lado uma playlist com todas as edições do Fala Membro. Como sempre, muito obrigado pela audiência, fiquem ligados no Sexto Round, hoje tem evento, amanhã vai ter pelo menos 3 resenhas aí no canal e muito mais conteúdo vindo, beleza? Abraço!